filho, peço de mim, você não tá nem aí, fica lá. Então, dá pra contar com você, viu? Vamos ver que não dá pra contar. Eu saí achando que você ia estar sentado aqui, ó. Tava lá, subiando pra plateia. Porra, meu. Você falou que não ia lá? Eu não ia lá, eu não falei pra você que eu fosse tomar conta.
eu sou quatro, se não me engano, velho, quatro, assim. Mas eu não levo porrada aqui da hora, assim. Eu levei uma, segunda. Foi logo, velho. Eu não abri a venda no mesmo lugar, né?